E aí, meus brother game, beleza? Aqui é o Alan do canal Alan Master Games. Vamos começar mais um vídeo aí da nossa série do nosso canal Metroid Zero Mission do Game Boy Advance. Desde já peço já o seu like aí nesse vídeo aí, galera. Não esqueça do like, galera. Beleza? Eu tenho sentido aí que a galera tem esquecido aí do like aí, galera. Deixa o like aí, deixa o seu comentário aí o que você tá achando da série, da gameplay, beleza? Não esqueça de compartilhar também os vídeos do canal pra quem você conhece, que gosta de gameplay aí. Links sobre o canal, né, grupo do Facebook, página do Facebook, os links estão na descrição do vídeo, galera. Quem não conhece a descrição, tem o título do vídeo e abaixo tem a descrição, galera. Olhem lá a descrição lá que tem muita informação ali na descrição ali. Bom, vamos lá, cara. Deixa eu ver aqui, galera. Eu vou explorar mais um pouco essa parte verde aqui antes de chegar nessa parte aqui cinza. Beleza? A gente vai explorando aqui mais algumas coisas. Pra ver se a gente pega mais alguns itens, né? Deixa eu ver aqui, cara. Deixa a gente subir aqui. Vamos lá. Ô, filha da mãe. Eita, caraca. Beleza, foi. Eita, caramba. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo subir até ali, galera. Tem um item ali pra pegar. Eita, caramba. Não é que se eu encostar nesses bichos aqui, meu irmão. Deixa eu ver aqui. Opa. Filha da mãe. Aqui, ali, ó. Se eu não me engano, aqui tem um item. No último vídeo eu não peguei, né? Porque eu não sabia o que tinha que fazer. Agora me lembrei. Beleza, já peguei esse item aqui. Tá, deixa eu ver aqui agora, galera. Ver se tem mais alguma coisa pra cá. Oh, caramba. Eita, caramba. Beleza, foi. Deixa eu subir aqui que ainda tem mais coisa. Ah, desgraçado. Oh, caramba. Beleza, foi. Nossa, é subir aqui, mano, que é complicado demais. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Foi. Sobe aqui também. Sobe. Boa. Sobe aqui também? Ah. É, não sobe não? Ué, não entendi essa aqui agora. Por que que não sobe, mano? Será que... Ah, tá. Calma aí, calma aí. Ah, não pega não. Ah, eu vou ter que ir pelo outro lado então, cara. É, eu vou ter que ir pelo outro lado então, galera. Calma aí. Já sei o que eu vou fazer. Vou ir pra cá. Boa. É por aqui, ó. Boa, foi. Vamos explorar um pouco essa parte aqui, né, galera. Beleza. Filha da mãe, me acertou ainda, bicho vagabundo. Tá, deixa eu ver aqui, cara. Acho que se eu vim pra cá, né. Ih, caramba. Que merda. Nossa, tem hora que eu fico meio perdidaço aqui, mano. Ô, que bicho vagabundo, cara. Tá, vamos lá. Deixa eu vir aqui, cara. O problema é que se eu vim aqui... Não. Ah, tá. Aqui eu preciso da bomba, cara. Aqui eu vou precisar de uma bomba, velho. Ué, mas como é que eu vou passar pra lá pra cima, cara? Eu não me lembro. Realmente eu não me lembro, galera. E caramba, filha da mãe. Ver aqui, pra cá tem o save, né? É, realmente tem que encontrar. Eu não me lembro como é que faz pra chegar naquela parte lá, cara. Foi aqui onde que eu salvei, né? Ah, vamos continuando aqui na frente então, galera. Depois a gente vai ver qual a parte, como é que faz pra chegar naquele lugar lá, cara. Realmente eu não tô sabendo, velho. Deixa eu ver aqui, cara. Ou pode ser... Tá. Vou estourar isso aqui. Beleza, foi. Se transforma em bolinha. Já da mãe. Tá. Agora. Vamos ver aqui, cara. Ô, filho de uma égua. Destrói esses bichos
bichos aqui que são chatos demais, cara. Tá, vamos vir por aqui agora. Sobe, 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 sobe. Beleza, foi. É, realmente, agora eu teria que ir lá pra cima, cara. Mas o problema é que deu ruim agora. Pra mim ir lá pra cima lá que vai ser osso, cara. Vamos lá. Vou continuar aqui então. Beleza, estourar tudo. Boa. Subir aqui. Sobe aqui. Ih, de uma época. Nossa, esse pulo aqui, cara, ele é muito bom mesmo. Vai, vai. Isso, garoto. Nossa, ele é muito bom, mas também eu tenho que esbagaçar aqui o controle, cara. Ah, se lascou, otário. Beleza, foi. Aqui, ó, só estourar aqui, ó. E aqui sobe. Vai, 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 vai. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá, não. Beleza, deixa eu ver aqui pra cá, não tem nada. Sobe aqui. Esses daqui são mais resistentes, galera. Já são bem mais resistentes. Deixa eu ver se a gente tá perto de um save, cara. Pra cá não tem nada, né? Pra cá também não tem nada. Tá, beleza. Vou continuar aqui então. Pô, que filho da mãe. Deixa eu ver esses bichos aqui, cara, que são osso também. Não, vou nem ter perder tempo ficar destruindo, cara. Filha da mãe. Tá, ainda bem que eu tô perto de um save já, cara. Ainda bem, mano. Ah, filha da mãe. Beleza. Deixa eu salvar aqui agora. Quando fica com o alerta ligado, tu vira no save aqui, ele não salva. Tem que destruir tudo e deixar o alerta desligado dali, deles dali. Beleza. Tá, agora a gente vai abrir aquela porta ali vermelha, cara. Eu vou ver como é que eu faço pra ir lá naquela outra parte lá, cara. Aqui a gente precisa... Ah, aqui não tem nada mais, né? Filha da mãe! Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ué. Boa. Ué, por que que não tá... Será que... Ah, tá. Que susto, mano. Pensei que não tava abrindo alguma coisa que eu tinha feito de errado, né? Aqui precisa de uma... Ali precisa de uma... Um outro item, né? Ah, não! Dá pra mim ir, cara! Eu tenho... Ah, que desgraçado! Esses piratas... Eu tenho ele aqui, cara! Eita caramba, filha da mãe! Aqui precisa de um... Aqui pega um item também! Que filha da mãe, caraca! Que droga, cara. Beleza. Tá, e agora, mano? O que fazer aqui, cara? Ali é uma parada amarela, né? Será que aqui tem um... Tem lugar aqui pra passar? Não. Vamos subir aqui e vamos voltar. Deixa eu ver. Tem lugar aqui mais pra explorar, cara. Tem lugar pra explorar mais aqui, mano. Beleza. Vamos fazer o seguinte, cara. Ah, tá. É aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Ah, beleza. Ah, aqui tem que fazer isso aqui, ó. Beleza, foi. Mais um item aqui. E agora, mano? Tá tudo, mano? Tá
Apesar que tem uma porta vermelha ali que eu não abri, mano. Engraçado. Filha da mãe, eles são resistentes aqui, tá? Ele é bem resistente, velho. Preciso salvar o jogo, galera. Deixa eu ir lá salvar o jogo, que é melhor. Apesar que o... Que? Ferrou. Ô, oh, droga. Filha da mãe, eu preciso salvar o jogo rápido, cara. Pode salvar o jogo é do outro lado, né? Pra salvar o jogo é aqui, ó. Cai aqui. Deixa eu ver se é por aqui. É por aqui mesmo, ó. Vou salvar o jogo aqui. Que aí é bom que a gente recupera a nossa energia, cara. Beleza. Boa, garoto. É, não esquece do like aí, galera. Não esquece do like aí, que é sempre bom, cara. Filha da mãe. Tá pra cá, não tem mais nada, né? Ou tem? Será que tem? Tem como subir ali? Não, não tem como. Então é o seguinte, cara. Vamos vir pra essa área aqui. Aqui, eu... aqui é a... Tem uma nave ali, né, no caso. Cá, tem alguma coisa pra cá, mano? Deixa eu ver se... Acho que não. Então a gente vai vir pra cá. Filha da mãe. Ô, desgraçado. Chato demais, mano. Nossa, eles dão muito... Eles dão muito dano, eles. Esses bichos aqui, cara. Dá muito dano mesmo. Oi? Nossa, dá pra... Dá pra sair quebrando aqui, né? Deixa eu ver. Eu acho que dá pra sair correndo aqui, mano. Ou não, será que eu paro aqui, mano? Sei lá. Vou fazer um teste aqui, galera. Vou sair correndo dali. Fazer um teste aqui. Ah, tá, mas aí tem espaço, cara. Nossa, morre. Ah, beleza, aí tem espaço, cara. Não dá não, não dá pra sair quebrando aqui não. Não dá pra sair quebrando não. Eu pensei que dava pra sair quebrando aqui, mas não dá não, galera. Porque tava... Tava ali um... Tava ali indicando ali. Eita, caramba. Ah, esse aqui, ó. Esse bonequinho é assim, galera. Você tem que tacar é... Tacar a missa em cima dele pra ele andar, mano. Boa. A gente sobe aqui, ó. Boa. Boa. Será que tem mais itens aqui? Não. Opa. Boa. Morre. Boa. Destruindo tudo aqui agora. Agora. Nossa, falei igual cebolinha agora, mano. A gente faz o seguinte, velho. Só continuar vindo por aqui. Explorando aqui, galera. Boa. Beleza. Vê se tem algum item pra cá. Acho que não. Acabou. Beleza. Eita, filha da mãe. Tá, eu acho que aqui dá pra vir por baixo, se eu não me engano, cara. Pra não precisar ficar gastando míssil com esses doidinhos aqui. Vai ser fogo, cara. Vou ficar gastando míssil aqui. Beleza. Vou continuar explorando aqui, mano. Só que o problema é que... Pra subir aqui é fogo, cara. Beleza.
E é maneiro esse golpe dela, que ela fica giratório, né? Pulo giratório, mano. Aí vai, vai. Nossa, cara. Me atingiu ainda, vagabundo. Nossa, tem um save ali em cima, cara. Será que eu vou chegar a tempo, velho? Será que eu vou conseguir chegar a tempo? Mata esse aqui também. Tem mais pra cá, tem mais lugar pra cá, mano. Ah, mano. Nossa, que medo agora de... O problema agora é o save, cara. Nossa, olha só, o bicho tá indo pra lá com o nosso... A nossa arma, mano. Ainda bem que eu caí aqui, mano. Eu, fiz de cagada mesmo. Eu vim aqui de cagada, cara. Morre. Beleza, pegamos bomba potente, cara. Bomba potente. Para armar, aperte R mais B, estando em forma de esférica. Ah, beleza, abre escotilhas amarela. Beleza, abre até aquelas escotilhas ali, ó. Tem mais item pra cá, acho que não, né? Beleza, agora aqui, fazer isso aqui, ó. Boa, garoto. Show de bola, mano. Nossa. Aí agora, velho, como é que eu vou? Será que eu tenho que armar de novo aqui a bomba? Ah, tá, show de bola. Eita, mais uma bombinha. Tem mais alguma pra armar? Não, acho que não. Acho que agora eu tenho que voltar, galera. Acho que agora eu tenho que voltar mesmo. Não. Mas sobe, sobe, sobe. É, realmente agora eu tenho que voltar mesmo. Por aqui já foi. Mata esse aqui. Mata. Acho que agora eu tenho que voltar mesmo, cara. Mas e agora, mano? Ah, tá, dá pra ir por aqui, ó. Só pular com a bolinha. Beleza, foi. Vou ali pro save, galera. Vou finalizar o vídeo. Beleza. Aqui a gente também mata aqui. Boa, garoto. Dá uma olhada aqui. Se eu não me engano, cara. Será que tem chefe ali, mano? Tô com medo de ter chefe ali, cara. Será que aqui tem alguma coisa? Vamos ver. Não, não tem nada. Beleza. Galera, muito obrigado a todos que estiveram assistindo aí esse vídeo aí, beleza? Já, nossa série aí, essa série já tá caminhando pro final, galera. Deixa o seu like aí, não esquece aí, se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal. Forte abraço pra vocês e até o próximo vídeo. Valeu!